grandes equipes é hoje. Quer ver quem ganha? Não saia daí, vai começar daqui a pouco. Fala galera, clima bom, céu aberto, o cenário é perfeito para um grande jogo de futebol. Vamos nessa a partir de agora. E você sabe, eu sou o Gustavo Vilani, narrador do game, comigo na cabine, o comentarista Caio Ribeiro. A Bundesliga está bombando, hoje temos mais 3 pontos em disputa. É o Bayern de Munique contra RB Leipzig. Se todo mundo vender o que pode, o jogo vai ser interessante, Guga. Vamos torcer. O Bayern de Munique escalado confirmado na tela. Neuer no gol. Goretzka está escalado com Kimmich no meio campo. E o furacão Harry Kane fecha a escalação no ataque. Definido, escalado, RB Leipzig está pronto para o jogo. Haidara. Toma a bola no campo de defesa. Quem é que para o ataque do Bayern de Munique? O time de mais gols no campeonato até aqui. Jogando em casa e com a força da torcida, o ataque vem funcionando muito bem. É jogo para melhorar ainda mais esses números, Vilani. Cozinha o Galo, espera uma chance. Gnabry. Harry Kane. Musiala domina. Musiala com ela. Harry Kane. E agora o Sané. A curta história do RB Leipzig já tem o seu toque brasileiro, Caioba. E, aliás, faz tempo. O primeiro brasileiro a marcar pelo Leipzig foi o meia paranaense Thiago Rockenbach. Lá em 2011, Dani, quando o time ainda disputava a quarta divisão da Alemanha. Gnabry. Posse volta para eles. Dani Olmo. Bola no Davis. Sané. Harry Kane cochilou, o cachimbo caiu. Chega no Musiala. Panta na área, é pro Sané. Bola roubada de volta. O gol começou aí, ó, nessa falha da defesa, que não afastou direito. Deram a bola de presente e levaram um gol. O time, com certeza, vai tomar aquele puxão de orelha no vestiário. Daí, apito final. Segundo tempo.
espaço para jogar, pode avançar pela beira do campo. Olsen. Desarme limpo dentro da área. Uma pancada passou perto, levou perigo. Espetacular cara a cara. Foi bem demais o goleirão. Cresceu para cima do adversário. Bateu, bola viaja para a área. Pega o cabeceio com tranquilidade, sem perigo. Pegou mal na bola. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Simakan. Tá com Dani Olmo. Schlager tá com a bola. A zaga bloqueia. Mais uma bola bloqueada dele. Parou, parou. A arbitragem pega o impedimento, Caioba. A ideia até que era boa, mas faltou tranquilidade na hora de enfiar a bola. Se precipitou. Substituição, Bayern de Munique usa o banco. Para o árbitro, confirma. Falta para o Bayern. Que ficou só no papo, na ameaça. Quer conversa? Vai lá na conversa com o Bial. Preciso, intercepta o passe. A EA Sports ao vivo informa, 30 passados, segundo tempo. Musiala. Estufado com o queixo erguido, autoestima em dia. Olha o replay, pintou a chance, bateu pro gol sem pensar, de muito perto. Tava no lugar certo, na hora certa. Aí encaixa. O Bayern vence por 3 gols e pode ampliar. Elmas. Passou, levou a melhor. Segura, atenção, quer espaço. Direto pro gol. Defesaça do Neuer. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Espaço, pode vir o contra-ataque. Zanessa, impedido, jogo parado. Vamos para a substituição, vem fôlego novo no time. Chega bem para roubar. Sobe a placa, mais 2 minutos. Papo por aqui. Deu Bayern de Munique. Missão cumprida, Caioba. Bela vitória com placar folgado, Guilherme.
Sei que é chover no molhado, mas não tem como não elogiar esse ataque. É o melhor da liga até aqui. Jogo após jogo, o setor ofensivo deles está sempre dando conta do recado.